capitão e a cidade. Lindas moças têm a nossa beira. Ai! Quem é que meteu isto aqui? Olha a casa do Sr. Capitão Almeida Moreira. Sim, senhora, que rica casinha. O capitão quer um filme. Tantas ideias que este homem tem. Tenho aqui muito trabalho pela frente. Já para o Fontelo. Coração de Portugal, Viseu, terra de encanto, a mais bela capital. Lindos azulejos! Este painel vai ficar bem no filme. Vou aqui primeiro à glorieta. Pintura para aqui, azulejos para ali, filmes para aqui. Deve custar muito Viseu. Até quadros novos estão a chegar ao Museu Grão Vasco. Capitão Almeida Moreira era um homem ligado às artes. Há 100 anos atrás, fundou o Museu Grão Vasco. Também pensou num filme, este mesmo que estamos a ver, que promovia Viseu nos anos 30. Capitão Almeida Moreira, o homem que deu vida à cidade inteira.